pa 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 pa. Joga pra baixo, joga pra cima, olha pra trás, empina. Tu já sabe o que tem que fazer, né? Vai, dá uma sentadinha, dá uma sentadinha, dá uma sentadinha, dá uma sentadinha, não para novinha, não para novinha. Dá uma sentadinha, dá uma sentadinha, dá uma sentadinha, dá uma sentadinha. Ela se abarra e mexeu o bumbum na pegada do 130. Onde o lelé tu canta, ela encosta com as amigas. Pra quê? Pra quê? Pra dar uma sentadinha, dá uma sentadinha, dá uma sentadinha, dá uma sentadinha, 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 dá uma sentadinha, dá uma sentadinha, dá uma sentadinha. Ela se amarra, tá ligado? Olha ele até na fila. Joga pra baixo, joga pra cima, olha pra trás, empina. Tu já sabe o que tem que fazer, né? Vai, dá uma sentadinha, dá uma sentadinha, dá uma sentadinha, dá uma sentadinha, não para novinha, não para novinha. Dá uma sentadinha, dá uma sentadinha, dá uma sentadinha, dá uma sentadinha. Ela se abarra e mexeu o bumbum na pegada do 130. Onde o lelé tu canta, ela encosta com as amigas. Pra quê? Pra quê? Pra dar uma sentadinha, dá uma sentadinha, dá uma sentadinha, Bosch, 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 sentadinha, Vinícius Araújo, 034. Dá uma sentadinha, ela se amarra, tá ligado? Olha ele até na fila. Oi.